não tão fácil quando estamos pelo menos na classe dos adultos com a sala mais pequena, mas espero, não consigo prometer, mas espero pelo menos no final ainda termos algum tempo para algumas questões que surjam. Este tema decorre de um desafio colocado pela nossa diretora da Escola Dominical, a irmã Carla Tavares, e penso que todos juntos conseguiremos cumprir e alcançar esse desafio, embora naturalmente temos aqui, desde logo, uma tarefa que eu diria ciclópica, uma tarefa muito grande, porque vamos tentar em três, quatro, a partir de quatro sessões, mas serão fundamentalmente três, porque eu já vou explicar que hoje gostaria de falar um pouco mais dos aspectos introdutórios, dos aspectos fundamentais em relação a esta temática, em relação à metodologia que nós vamos seguir. Portanto, fundamentalmente, o desafio e a tarefa é, em 3 horas, nós resumirmos 2.000 anos de história, não é? Portanto, como veem, na prática é impossível, não é? Portanto, temos que estabelecer aqui alguns critérios, algumas balizas, resumir muita coisa, mas, de todo modo, vamos tentar cobrir diferentes épocas, diferentes períodos da história, e particularmente da história do cristianismo, tentando, naturalmente, ao mesmo tempo que fazemos esta abordagem cronológica, também fazer, digamos assim, ou ter uma visão teológica e doutrinária sobre alguns destes temas. Eu coloquei este tema, que ao mesmo tempo é uma pergunta, como, digamos, linha orientadora para o nosso tempo, para o tempo que vamos passar aqui, que ensina a história sobre a fé cristã. O que é que nós fazemos, muitas vezes, naturalmente, referências à história, mas, naturalmente, não temos assim tantas oportunidades de seguir o processo histórico quando apresentamos as nossas convicções, as nossas doutrinas, os fundamentos da nossa fé. Eu recordo-me que já aqui há uns anos, foi precisamente em 2017, também tivemos uma série de aulas, de sessões da nossa Escola Dominical, na altura, uma vez que se celebrava, que se assinalava os 500 anos da Reforma Protestante, mais centrados na herança protestante e, portanto, em alguns dos aspectos fundamentais deste período muito concreto da história. Agora o desafio é maior porque, de facto, pretendemos recuar ao início do cristianismo e então fazer este percurso mais alargado em termos cronológicos, mas naturalmente também, por imperativo precisamente do tempo, ter também um foco muito mais particular em determinadas áreas. Portanto, podemos passar ao slide seguinte. Eu gostaria digamos, de fazermos este percurso em conjunto, tendo em conta três vetores, se quisermos, três aspectos fundamentais. Um deles, em primeiro lugar, naturalmente, é a história, digamos, a cronologia dos acontecimentos. E devo já, desde já, dizer para os mais atentos que esta imagem que aqui temos não é nenhuma representação renascentista que estava aí oculta e que foi de repente descoberta. Isto é uma imagem criada pela inteligência artificial quando eu pedi para representar a história do cristianismo. Portanto, é o produto dos tempos, não é? E temos aqui aquilo que a inteligência artificial, ou um dos canais à disposição da inteligência artificial, permite interpretar sobre o que é a história do cristianismo. Bem, eu sei que quando falamos em história, não é? Eu sei que quando falamos em história, este termo desperta reações um pouco diferentes. Eu às vezes tenho a sensação que a história está para as humanidades como a matemática para as ciências, não é? Ou se ama ou se odeia. Eu espero que não tenhamos aqui ninguém com um ódio de estimação em relação à história. Eu
Pronto, tenho esta facilidade, digamos, de gostar das duas. Gosto de história e gosto de matemática, portanto, nunca tive muito esse problema. Mas reconheço que para muitas pessoas a história é algo um bocado enfadonha, não é? Às vezes as pessoas dizem, ah, então, mas agora eu quero lá saber da vida dos outros, não é? Bem, basta a minha. Obviamente que a história não lida com esse tipo de, digamos, de situações. Como eu sempre procuro dizer, a história é muito importante para nós compreendermos o passado. Ao conhecermos o passado, compreendermos o presente e perspectivarmos o futuro. Portanto, a história, embora naturalmente, pela sua essência, tenha a ver com o passado, com a memória, ela ajuda-nos a compreender muito do que experimentamos em cada momento que vamos vivendo e também, de alguma forma, não tem naturalmente nenhum condão de adivinhar o futuro, mas ajuda-nos de alguma forma a precaver, a terem atenção muito daquilo que vai acontecer no futuro. Portanto, eu espero que ninguém aqui parta desse princípio de que a história é algo enfadonho, de que é algo que não tem interesse, mas também compreendo que nem todos se dediquem e gostem tanto desta área como, naturalmente, quem trabalha mais com ela. Mas é importante para todos nós, não é? Eu penso que é importante e, particularmente, quando estamos a falar num tema que também a todos nós nos diz respeito. E, nesse sentido, eu gostaria só de estabelecer aqui alguns critérios para todos nos entendermos e também para ser mais fácil percebermos quando usarmos aqui alguns termos mais específicos desta área, deste domínio do conhecimento que é a história. E naturalmente, lidando a história com o tempo, também lida com o espaço, obviamente, não é? Mas lidando fundamentalmente com o tempo, com as cronologias, há uma coisa muito importante que não existe, naturalmente, desde o princípio das eras, mas particularmente a partir do século XVII, XVIII, os historiadores, aqueles que começaram de uma forma mais científica, mais sistemática a tratar a história, estabeleceram algumas balizas cronológicas importantes. Aquilo que na história é conhecido, e podemos passar ao slide seguinte, como a periodização na história. Ou seja, geralmente, podemos ver já o outro slide, o mesmo slide, mas aqui com esta, digamos, com estas balizas, geralmente na história, os historiadores, e naturalmente eu vou buscar esta divisão a um consenso que, apesar de tudo, mas não vamos entrar nesse tema, apesar de tudo, nos últimos anos, nas últimas décadas, tem sido particularmente desafiado porque, como alguns acusam, e eu até compreendo essa acusação, é um tanto, como se costuma dizer, é uma perspectiva um tanto eurocêntrica, não é? Porque, supostamente, balizas cronológicas que se devem aplicar a todo o mundo têm a ver fundamentalmente com acontecimentos que ocorreram na Europa, não é? Claro, porquê? Porque os historiadores que primeiro estabeleceram estes critérios eram oriundos da Europa, trabalhavam fundamentalmente a história da Europa e acabaram por estabelecer estas balizas. No entanto, ainda hoje é quase inevitável nós fugirmos deste tipo, e o Gabriel confirmará, mas porque se critica muito esta periodização, mas depois não se arranja alternativas, e todos acabam por falar mais ou menos dentro dos mesmos critérios. Portanto, quando eu aqui referir, claro que depois há diferenças, há momentos que são compreendidos e entendidos de diferentes formas, mas quando eu aqui falar fundamentalmente nestas eras, nestas épocas, nestes períodos, os irmãos pelo menos terão uma noção das balizas cronológicas que nós estamos a considerar. Claro, e eu já vou de seguida mostrar isso em relação concretamente à história do cristianismo. Claro que o cristianismo, como é evidente, não passa por todas estas épocas, mas, de qualquer maneira, lá está, mais uma vez, todas estas afirmações são contraditadas. Há sempre alguém que discorde, não é? Isto, os historiadores é um bocado como os juristas, geralmente dizem que onde há dois juristas há três opiniões. E os historiadores também são um bocado assim, não é? Portanto, todas estas informações são contraditadas, mas aquilo que nós aprendemos, digamos, nos livros, na escola, é que há uma divisão fundamental, que é entre aquilo que é chamada pré-história e a história. Portanto, digamos que o momento que determina esta passagem, se quisermos, é precisamente a invenção da escrita. Depois, portanto, a partir. Porquê? Porque a história, pronto, mais uma vez,
são, também esta informação pode ser posta em causa, não é? Mas considera-se que a história começa precisamente, e a história constrói-se a partir de documentos escritos, não é? Essa é a fonte principal dos documentos escritos, o que pode ser facilmente posto em causa, desde logo pela arqueologia, não é? O Gabriel e o João, não sei se está aqui, e outros arqueólogos que haja aqui na igreja, portanto, porão em causa essa ideia de que a história só se pode fazer a partir dos documentos escritos, porque naturalmente partem muito mais, embora também dos documentos escritos, mas partem muito mais daquilo que é chamada a cultura material dos objetos, que por vezes também contém escrita, não é? Muitas vezes, aliás, pelo menos em muitas cronologias também. Portanto, mas de qualquer maneira, eu estou aqui a partir de balizas, porque se começamos a discutir estes conceitos, não passamos daqui, não é? E nem as três sessões chegariam para discutirmos todos esses conceitos. Portanto, mas esta é uma divisão fundamental. Aliás, não são só os arqueólogos. Eu, por exemplo, trabalho mais em história contemporânea, que, lá está, é um conceito, mas que fundamentalmente tem a ver com a história que se produz a partir do final do século XVIII, século XIX, século XX. Hoje em dia também trabalhamos com muitos suportes que não são propriamente a escrita, não é? Temos acesso a registros fotográficos, a registros sonoros, videográficos, quer dizer, todo esse tipo de suportes hoje também são muito importantes para se construir a história, não são suportes estritamente escritos. Portanto, todos estes conceitos também vão sendo desafiados, naturalmente, até pelo evoluir natural da humanidade e do conhecimento, não é? Mas para termos alguns elementos de orientação, portanto, nós mais ou menos manteremos esta cronologia. Claro que estas caixinhas muito simétricas e muito arrumadas não nos dizem muito, não é? Porque elas até neste gráfico têm todas o mesmo comprimento, mas obviamente que um período como a Idade Antiga ou a Idade Média são muito mais extensos do que a Idade Moderna ou a Idade Contemporânea. Já agora também só um pequeno esclarecimento. Na tradição mais continental, digamos assim, da Europa, usa-se esta divisão entre a Idade Moderna e a Idade Contemporânea, marcada precisamente pela Revolução Francesa, em 1789. Geralmente considera-se que aí é o início da Idade Contemporânea. Se consultarem livros mais de uma tradição anglo-saxónica, portanto, ingleses e americanos, eles às vezes não se referem propriamente à Idade Contemporânea e muitas vezes considera-se que ainda estamos, em certo sentido, na Idade Moderna. Aliás, como também noutras áreas, por exemplo, das artes, da arquitetura, isso muitas vezes é assim. Mas pronto, mas isso são detalhes que estou aqui a levantar apenas para nós termos uma linguagem comum, não é? Porque se não tivermos um entendimento comum das coisas em termos básicos, também não nos conseguimos entender e não conseguimos comunicar. Como eu estava a dizer, naturalmente, quando tratamos da história do cristianismo, não estamos a falar de todo este período, como é evidente, não é? Por isso, também se pode colocar a pergunta, onde é que começa a história do cristianismo? E podemos passar ao slide seguinte. Muito rapidamente, há diferentes perspectivas em relação a esta questão, e os irmãos vão ver também na literatura diferentes opções em relação ao momento em que se pode começar a falar especificamente numa história do cristianismo. Claro que, à partida, diríamos, e podemos fazer mais um clique, à partida diríamos que... Podemos dizer que, naturalmente, o nascimento de Cristo, não é? Que, aliás, até marca o nosso calendário, o calendário que nós seguimos, não é? Agora, há muitos também que põem em causa aquela notação clássica antes de Cristo e depois de Cristo, não é? Então, dizem, antes da Era Comum, vão encontrar isso em muitos livros, antes da Era Comum e a Era Comum. Portanto, o C não tem a ver com Cristo, querem tirar Cristo da história, mas tem a ver com a Era Comum. Mas claro, mas obviamente que o facto que está ali a marcar essa divisão é o nascimento de Cristo. E por isso pode ser um critério razoável, não é? Vão encontrar em muitos livros que, de facto, a história do cristianismo começa com o nascimento de Cristo. Pronto. E faz sentido esta abordagem. Há outros que poderão colocar o início do cristianismo enquanto movimento, com o estabelecimento da Igreja. Portanto, a partir,
digamos, daquele dia de Pentecostes que é relatado no livro de Atos. Portanto, vamos dizer, claro, esta aplicação do calendário que nós hoje seguimos é muito posterior, já é algo do século XVI, mas no nosso calendário, no calendário que nós seguimos na maior parte do mundo, porque também não é seguido em todo o mundo, podemos localizar mais ou menos no ano 30, por aí, portanto, o estabelecimento da Igreja, portanto, logo a seguir, naturalmente, à morte e à ressurreição de Cristo. Outros ainda colocam o início da história do cristianismo com a expansão do cristianismo, quer dizer, quando o cristianismo deixa de ser um fenómeno muito identificado, pelo menos para aqueles que olhavam para o movimento cristão como algo, e já vamos falar mais à frente sobre isso também, como algo que tinha a ver fundamentalmente com o judaísmo, não é? Quando o cristianismo se começa a expandir, se começa, vamos dizer, a autonomizar, não é? Particularmente, e aqui podemos considerar, e alguns historiadores consideram que precisamente esse movimento de expansão para fora da Palestina e das regiões circundantes, nomeadamente com o que nós convencionámos chamar a primeira viagem missionária de Paulo, portanto agora já estamos mais ou menos no ano 46, portanto ainda estamos no primeiro século, claro, mas alguns consideram que a história do cristianismo começa aqui. Há uns anos atrás surgiu um livro que eu acho muito interessante e que aconselho, eu por acaso não estou certo se existe uma tradução em português, mas penso que sim. Mas este livro chama-se Christianity, portanto Cristianismo, os primeiros 3 mil anos. E nós ficamos assim, 3 mil anos, então, mas afinal, onde é que estão os outros mil, não é? Este autor, este historiador, tem uma perspectiva muito interessante, porque ele diz que é impossível dissociar o cristianismo desde logo do seu berço judaico, vamos dizer, e até do contexto greco-latino, não é? Porque realmente, por um lado, se quisermos, em termos, como dizia, do seu berço, temos esta herança que não podemos negar do judaísmo. Por outro lado, é no mundo greco-latino que o cristianismo se expande. E, portanto, ele de facto faz a história do cristianismo em 3 mil anos, e não no que nós estaríamos à espera, particularmente das cronologias que eu mencionei, e portanto ele faz esta análise maior. É um livro muito interessante, vale a pena considerar. Eu pessoalmente, também por razões um bocado práticas, e já vou explicar porquê, geralmente eu considero que a história do cristianismo pode ser vista a partir do período pós-apostólico, ou seja, a seguir ao que nos é narrado nos textos bíblicos e particularmente nos textos do Novo Testamento. É uma opção um bocado utilitária, desde logo, porque geralmente eu também ensino a história do cristianismo em contexto de seminário, não em contexto universitário, e nos currículos do seminário, dos seminários, geralmente, digamos, o período bíblico é tratado em disciplinas separadas. Portanto, eu penso que, para evitar essa redundância, portanto, como eu digo, é uma opção muito utilitária, não é? Mas para evitar essa redundância, porque há tanto a tratar na história do cristianismo, não é? São, mesmo assim, são 2 mil anos de história, eu geralmente dispenso, porque dou como garantido que os alunos já têm um conhecimento suficiente, não é? Sim, exatamente. Ou seja, a seguir ao que nos é relatado fundamentalmente no livro dos Atos dos Apóstolos, e mesmo, pronto, considerando, não é? Como nós sabemos por fontes extra-bíblicas, mas que também podemos inferir das fontes bíblicas, que, portanto, o último apóstolo a morrer terá sido João, portanto, perto do final do primeiro século. Portanto, geralmente, mas como digo, por razões mais utilitárias até do que, se calhar, substanciais, eu geralmente considero que podemos começar a estudar a história do cristianismo, portanto, no final daquilo que nos é, dos acontecimentos que nos são relatados no Novo Testamento, precisamente, não é? Mas, mais uma vez, é mais uma área em que não há absoluto consenso, pelo menos, mas queria deixar claro que quando os irmãos me ouvirem falar de história do cristianismo, eu estou a falar fundamentalmente do período, vamos dizer, a partir do segundo século, não é? Porque considero que o primeiro século basicamente está coberto pela história bíblica, pela cronologia que a Bíblia nos oferece, e naturalmente que o Novo Testamento é uma excelente fonte histórica, não é? Pronto, isso aí já entraríamos no campo mais da apologética, mas, e o pastor também tem falado muito sobre isto, não vale a pena agora estarmos
também, digamos, a pôr em causa essa excelente fonte histórica que é o Novo Testamento. Portanto, não retira nada em credibilidade à história, atenção, ao fazer esta opção, não retiro nada em credibilidade à história, simplesmente é uma questão de balizar e tornar mais fácil, digamos, a explanação destes temas. Portanto, nesse sentido, e tentando conciliar, e podemos passar ao slide seguinte, portanto, tentando conciliar precisamente a periodização que a história nos oferece, portanto, nesse sentido, dentro daquele gráfico anterior que eu mostrei, podemos dizer que o cristianismo surge na Antiguidade, naturalmente, não é? Portanto, surge no período antigo. Depois, podemos passar já, sim, mais, e já o próximo. Já agora, pronto, exatamente. E claro que temos também que ter em conta que, naturalmente, as próprias balizas, não é? Que estabelecem a separação entre os diferentes momentos, os diferentes períodos da história, naturalmente também têm uma grande ligação à própria história religiosa e à história cristã da Europa, não é? Nós, portanto, considera-se de uma forma geral que o que marca a passagem da Antiguidade para a Idade Média é precisamente a queda de Roma, nesse sentido, podemos dizer, o fim do Império Romano do Ocidente, e o final da Idade Média é marcado pela tomada de Constantinopla pelos otomanos, e nesse sentido, o fim do Império Romano do Oriente. Portanto, são as duas grandes marcas que balizam o que é a Idade Média. Já agora também só, digamos, uma questão muito muito superficial, mas que às vezes é interessante. Às vezes nós interrogamos-nos, mas porquê este nome Idade Média? Bem, por uma razão muito simples. Esta periodização surge, portanto, já no que nós hoje consideramos a Idade Moderna, e os historiadores da época consideraram que, e por isso lhe chamaram Idade Moderna, consideravam que era a concretização, não ainda ao fim da história, mas a concretização dos grandes desenvolvimentos da humanidade. Portanto, eles eram, de facto, os modernos, não é? E por isso chamaram à época que se estava a viver a Idade Moderna. Por outro lado, estes historiadores e os pensadores desta época tinham um grande apreço pela antiguidade, e então também quiseram dar uma ênfase forte, não é, à história antiga, dos grandes clássicos. Aliás, este é também o período clássico e pré-clássico, mas pronto, mas deram uma grande ênfase à antiguidade. No meio ficavam ali 1000 anos. E então que chamaram o quê? É a Idade Média, não é? Entre uma e outra, não é? Entre as grandes épocas da humanidade. Não tem nada de mágico, não é? A Idade Média. E infelizmente até a Idade Média foi muito maltratada. Felizmente eu penso que nos últimos anos e nas últimas décadas e até mesmo no último século tem-se recuperado um pouco a importância deste período, que só pelo facto de ser longo já é muito importante, não é? São cerca de 1000 anos que nós temos aqui que, pronto, foram num primeiro momento mais, foi um período mais desprezado pelos historiadores, mas que, que naturalmente, nem que seja, como eu digo, pela sua longevidade, tem muita importância no estudo da história. E também, naturalmente, para a história do cristianismo é um período bastante significativo. Se nós quisermos aplicar e considerar grandes momentos, se quisermos, ou momentos determinantes, e geralmente são momentos de ruptura, não é? Geralmente os momentos determinantes são momentos de ruptura, mas e que curiosamente até coincidem mais ou menos também com estas grandes balizas, por isso alguns até, por exemplo, vamos encontrar historiadores cristãos a dizer que a Idade Moderna começa não com a tomada de Constantinopla, mas sim com a Reforma Protestante, não é? E podemos, de facto, depois fazer um pouco essa adequação. Porque, curiosamente, as datas até coincidem. O período da Idade Média, já agora também, e o Gabriel saberia explicar isto muito melhor do que eu, mas o período da Idade Média, por ser tão longo, geralmente depois também é dividido naquilo que alguns chamam a Alta Idade Média e a Baixa Idade Média, ou a Idade Média mais antiga e o período também chamado tardo-medieval. Vão encontrar todos estes termos, mas não é muito importante agora. De qualquer maneira, é curioso que também aquele momento de ruptura na história do cristianismo, nós depois também vamos falar sobre isso, que é chamado o Grande Cisma,
geralmente para distinguir depois de um outro cisma, já séculos mais tarde. Este é chamado o Grande Cisma do Oriente, que está na origem, vamos dizer, do que hoje é considerado o cristianismo ocidental, que mais tarde também se dividiu entre catolicismo romano e o protestantismo, e, portanto, mas é nesta época, portanto, no século IX, X, XI, isto não é assim um. Eu pus aqui uma data, mas é apenas pronto, uma data de referência, que é quando, de facto, há o corte entre o Bispo de Roma e o Patriarca do Oriente. Mas, de qualquer maneira, podemos considerar também que esta é uma data que divide, precisamente, de alguma forma, pelo menos na história do cristianismo, esses dois períodos da Idade Média. E, portanto, conhecemos bem também, mas havemos de falar mais sobre isso, digamos, a data simbólica também, ela, de 1517, da Reforma Protestante. Portanto, é mais ou menos também dentro destas balizas, pronto, eu penso que esta explicação era importante para nós percebermos que é também dentro destas balizas que nós estaremos a considerar alguns dos momentos mais importantes da história do cristianismo. Portanto, este é, se quisermos, um primeiro e o fundamental, a linha orientadora fundamental das nossas sessões aqui. Portanto, nós estaremos a estudar história, não é? Mas estaremos a estudar história com um propósito. E por isso não podemos separar a história, e podemos então agora passar ao slide seguinte, digamos, da formação das nossas convicções, não é? Eu penso que esta questão está mais clara entre nós, mas de qualquer maneira eu gostaria só muito rapidamente de relembrar alguns aspectos importantes, e por isso esta não é apenas uma história, aquilo que nós procuramos fazer não é apenas uma história de acontecimentos, mas é também uma história, se quisermos, do pensamento cristão, uma história, se quisermos, da teologia, uma história da doutrina, e precisamente queria também deixar aqui algumas orientações e algumas noções muito, muito genéricas sobre este processo da construção do conhecimento cristão. E às vezes nós usamos estes termos como equivalentes, mas em bom rigor eles não querem dizer exatamente a mesma coisa. E a que termos é que eu me estou a referir? Podemos passar ao primeiro, podemos passar a seguir. Portanto, em primeiro lugar, o conceito de convicção, não é? Nós somos crentes, mas além de sermos crentes, somos cristãos, naturalmente, não somos crentes em qualquer coisa, há muitos crentes, não é? Até curiosamente, agora indo para o campo da sociologia, é muito curioso que nos últimos anos, nas últimas décadas, e os sociólogos da religião falam muito nisso, tem aumentado o número de crentes sem religião, não é? É um conceito que nos faz um pouco de impressão, mas curiosamente as estatísticas demonstram que tem aumentado substancialmente o número de pessoas que se auto-identificam como crentes sem religião. Mas pronto, portanto, nós temos convicções, naturalmente. O que são as convicções neste sentido? Podemos ver. Portanto, podemos considerar que convicção é um assentimento mental de afirmações verdadeiras. Naturalmente que este conceito de convicção é, embora naturalmente essas convicções possam ser partilhadas, mas esse conceito de convicção, podemos dizer, tem uma base fundamentalmente individual. Portanto, cada um de nós, não é, constrói o seu conjunto de convicções. Ou seja, nós concordamos que aquilo que nos é apresentado corresponde à verdade, não é? Um outro conceito, e como eu digo, por vezes nós podemos eventualmente, e não está completamente errado, nós, digamos, tornarmos estes conceitos equivalentes. Mas para que fique mais claro também o caminho que nós aqui vamos fazer, eu gostaria que, quando os irmãos me ouvirem falar nestes termos, que tenham esta base, digamos, de identificação por trás. A doutrina remete-nos já mais para, se quisermos, e podemos mais um clique, mais para uma perspectiva, se quisermos, comunitária, não é? No fundo, a doutrina é o quê? Pode ser definida como o conjunto de convicções afirmadas pela comunidade.
enquanto a convicção se remete a um domínio mais individual, o que não quer dizer que as comunidades também não tenham as suas convicções, mas apenas para sabermos de que estamos a falar, a doutrina pode ser definida como um conjunto de convicções afirmadas pela comunidade. E há aqui um terceiro termo que muitas vezes nós também utilizamos como equivalente e podemos passar ao seguinte, que é o termo teologia. Mas a teologia deve ser entendida mais como o processo, não é? Em que nós passamos digamos, do conjunto dessas convicções para o estabelecimento de uma doutrina. Obviamente que para nós, eu estou a tratar muito superficialmente de questões que são muito profundas, mas os irmãos certamente compreenderão que se não for assim com uma certa rapidez, não conseguimos chegar ao fim deste percurso. Mas também penso, estou apenas a relembrar aquilo que os irmãos certamente já saberão. Mas só para percebermos, acho que este quadro é importante para nós percebermos que, embora estes termos possam de alguma forma ser usados como equivalentes, eles também têm especificidades próprias. Portanto, devemos entender a teologia mais como um processo, como dizendo, um processo de construção desse conhecimento que nos leva ao estabelecimento e à fixação, se quisermos, das doutrinas. Obviamente que para nós, crentes, cristãos, protestantes, de uma tradição protestante, todo este processo, e só mais um clique, deve ser baseado na palavra de Deus, na Bíblia. Ela é a nossa autoridade. E nós também falaremos mais concretamente na história, quando é que esta questão da autoridade da Escritura foi mais claramente afirmada. Portanto, ou seja, seguiremos naturalmente um viés e uma abordagem histórica. Não deixaremos, e estamos numa escola bíblica dominical, portanto não poderemos e não deveremos deixar de falar de doutrina biblicamente baseada, e será sempre também essa a nossa abordagem. Agora, poderíamos perguntar, então, mas se é assim, porque é que há tantas visões diferentes, não é? Porque é que há tanta gente a pensar diferente, e já não estou a falar, atenção, de religiões, de confissões diferentes, estou a falar mesmo dentro do mundo, até mesmo dentro do mundo evangélico, já nem vou para as diferenças com o mundo católico romano e com o mundo ortodoxo, mas dentro do meio evangélico, porque é que há tantas diferenças? Eu costumo dizer que, e podemos passar ao slide seguinte, que há um grande desafio que impende sobre o cristianismo desde o primeiro século, desde o seu surgimento, que pode ser, de alguma forma, considerado como uma oportunidade ou uma ameaça. Depende um bocado da perspectiva que nós colocarmos. Eu não sou propriamente um otimista, mas como gosto de ver as coisas pelo lado mais positivo, eu penso que é mais uma oportunidade. Mas qual é que é este desafio que está perante nós? Eu penso que, para passar a esta frase, eu penso que o cristianismo é uma mensagem demasiado simples para mentes demasiado complexas. Nós temos esta tendência de complicar aquilo que é simples. E como eu digo, por vezes o grande desafio do cristianismo é nós partirmos de uma mensagem tão simples, não é? E se nós, e particularmente na próxima sessão, que será no próximo mês, nós começaremos a olhar precisamente para os primeiros séculos do cristianismo, e vamos compreender, e vamos chegar a essa conclusão, certamente, de que desde o princípio se começou a complicar uma mensagem que é tão simples. Não é? Portanto, este é o desafio que nós temos perante nós. Eu não diria complexificar, mas pelo contrário, simplificar. Ou seja, trazer às bases, como muitas vezes se diz também, um cristianismo puro e simples, um cristianismo básico, um cristianismo essencial. A mensagem é simples, mas a história mostra que o homem tem complicado. A mente demasiado complexa do homem tem complicado aquilo que é simples. Em bom rigor, é verdade, portanto, e este é o terceiro, se quisermos, o terceiro aspecto que eu procurarei seguir também, e também respondendo ao desafio que na altura me foi colocado pela Carla. Portanto, esta história, é demasiado ambicioso dizer que nós aqui vamos fazer uma história do cristianismo em tão pouco tempo, mas, de qualquer maneira, estes episódios da história, se quisermos, terão também uma terceira
Portanto, para além do aspecto estritamente histórico-cronológico, do aspecto doutrinário, terão aqui também uma terceira vertente, que é precisamente nós compreendermos e também aprendermos precisamente com a diferença. Não é? Nós muitas vezes pensamos que só aprendemos com a afirmação, e naturalmente compete-nos a nós afirmar a verdade, mas também aprendemos com a diferença. Eu costumo sempre dizer que se não tivesse havido problemas naquelas igrejas iniciais, nós não tínhamos as epístolas, não é? Já repararam que as epístolas geralmente foram escritas para resolverem um determinado problema. Portanto, não vou dizer graças a Deus pelos problemas, mas vou dizer, é uma consequência que nos ajuda a estar mais firmados nessa verdade. Portanto, nós vamos também fazer esta história, este percurso, um pouco olhando para, se quisermos, aquilo que no cristianismo é a dissensão, as diferenças, para também percebermos melhor aquilo em que acreditamos. Eu acho que é importante. E é muito interessante perceber que, embora muitas dessas diferenças estejam de alguma forma localizadas na história, em momentos históricos, elas persistem até hoje. E eu também vou procurar, já estou a ser demasiado ambicioso com o que eu estou a dizer, que vou tentar fazer, mas esperemos conseguir. Mas vou tentar mostrar como muitas desses problemas que surgiram mesmo nos primeiros séculos do cristianismo persistem até hoje em algumas fações do cristianismo. Em bom rigor, e podemos passar ao slide seguinte, esta questão da dissensão não é típica, quer dizer, não surgiu apenas no cristianismo, não é? Ela é, de certa forma, uma herança também do judaísmo. Nós temos, percebemos isso, não só pelo Antigo Testamento, mas até pela caracterização que os evangelhos nos dão da sociedade que existia à época. Nós, por exemplo, ouvimos falar nos fariseus, ouvimos falar nos saduceus, portanto, ouvimos falar em diferentes grupos sociais, que eram não só grupos sociais, mas também eram grupos religiosos, mas devemos esta caracterização, em bom rigor, devemos esta caracterização mais, eu não diria científica no sentido moderno, mas mais localizada, podemos passar ao seguinte, a um autor, precisamente do primeiro século, que não foi cristão, ele não foi um cristão, mas que viveu precisamente no período correspondente ao primeiro século do cristianismo, portanto, Flávio Josefo, que se tornou cidadão romano, teve um percurso nesse aspecto assim um tanto semelhante ao apóstolo Paulo, mas que era, por acaso do percurso dele e até quase a cronologia, Paulo terá nascido um pouco antes e morreu antes também, mas no fundo há aqui ainda um período de coincidência, digamos, em termos de datas, mas tem um percurso um tanto interessante, porque ambos eram judeus, naturalmente, portanto, hebreus, ambos se tornaram cidadãos romanos, ou tinham cidadania romana, e também ambos escreveram em grego, não é? A maior parte das obras de Flávio Josefo estão escritas em grego, e particularmente duas obras muito importantes, que é a Guerra dos... Bem, hoje em dia, alguns preferem traduzir por A Guerra dos Hebreus, mas pronto, mas eu não vou entrar agora nessas questões. Mas estas são as obras fundamentais de... Ele escreveu muito mais, mas Flávio Josefo escreveu A Guerra dos Judeus e as Antiguidades Judaicas, e então que nos ajudam, poder só mais um clique, a caracterizar precisamente essas principais, se quisermos, esses principais grupos judeus, que eram os fariseus, os saduceus, e os essénios. Portanto, ou seja, eu estou aqui a usar esta qualificação, se quisermos, para mostrar que, em bom rigor, de facto, o surgimento de grupos diferentes no cristianismo, e não pensemos que só este conceito mais moderno que nós temos de denominações, não é? Que é uma coisa já mais, muito mais tardia, naturalmente, e até fundamentalmente no século XIX, é mais no século XIX e então no século XX, até precisamente há quem já fale que estamos precisamente no pós-denominacionalismo, não é? Portanto, mas não é algo apenas da atualidade, é algo que vem desde o início. Este termo que nós usamos como seita, ele próprio é bastante, e podemos passar agora ao slide seguinte. Okay.
Pronto, exato. Temos aqui há um conjunto, podemos já passar, porque aqui não será tão importante o que está ali, porque é um texto escrito em grego, mas era. Se os irmãos depois quiserem, e naturalmente eu terei todo o gosto em disponibilizar esta apresentação, mas o que eu queria chamar a atenção é um conjunto de textos bíblicos que nós encontramos fundamentalmente no livro dos Atos e que geralmente, claro. Podemos hoje encontrar traduções diferentes, mas pelo menos nas traduções mais clássicas, aquela palavra que ali surge em grego, que é a palavra aireses, ou airesin, neste caso, na forma que aqui está, que é traduzida por seita. A transliteração, naturalmente, mais óbvia da palavra aireses é a palavra heresia, que existe na nossa língua. Naturalmente, e em muitas outras línguas. Mas já agora eu ia pedir, e já que estamos também numa escola bíblica, que não temos possibilidades de ler agora todos estes textos, mas só para nós percebermos o contexto ou o que estes textos querem dizer em relação a esta palavra. Eu pedi a alguém que abrisse em Atos, capítulo 5, versículo 17. Podemos ler este texto, se um dos irmãos puder ler. Alguém pode ler? Atos 5, 17, alto? Não? Muito bem, portanto, temos aqui a utilização, a palavra realmente, se fôssemos a transliterar, seria da heresia dos saduceus, mas que geralmente é. Já agora, só este pequeno detalhe: a palavra seita, de facto, vem do latim e não do grego. Portanto, embora ela, de facto, etimologicamente, queira dizer a mesma coisa, mas onde eu quero chegar é que esta qualificação que nós geralmente encontramos no. E esta tradução que nós encontramos, esta utilização da palavra seita, não tem necessariamente o conteúdo pejorativo que ao longo dos séculos foi sendo atribuído à palavra seita, não é? Nós hoje, quando ouvimos a palavra seita, atribuímos-lhe um conteúdo negativo, não é? De uma forma geral. Neste caso, não era propriamente essa a ideia. É uma seita neste sentido de que é, aliás, a palavra aireses, pode ser traduzida também por caminho, não é? É um caminho, ou um partido, ou uma secção, aliás, da palavra seita, depois derivam outras palavras na língua portuguesa, como setor, secção, portanto, todas essas palavras, não é? Derivam desta palavra seita. Portanto, é uma parte do todo, não é? Portanto, não há aqui propriamente se quisermos, uma qualificação negativa. Aliás, encontramos isso também, se um irmão puder ler, também Atos 15, 5. Eu vou saltar Atos 9, 2 por uma razão, e isto também é interessante, é que em Atos 9, 2, embora muitas traduções, eu aqui estou a usar a tradução de João Ferreira de Almeida, mas em muitas traduções também se usa a palavra seita, mas curiosamente em Atos 9, 2 não está a palavra aireses no grego, mas sim a palavra odu, que quer dizer caminho. Portanto, e é também, naturalmente, uma tradução correta, portanto, utilizarmos a palavra seita para caminho, porque é isso que quer dizer aireses, é um caminho, é uma maneira de seguir um determinado preceito. Mas agora, se alguém puder ler Atos 15, 5. Ok, muito obrigado. E até ajudou a reforçar o argumento, porque de facto nessa tradução, portanto, e corretamente, não é? Partido. Aí está seita, em Almeida, exatamente. Mas, por exemplo, naquela tradução, ou versão, não sei qual é, mas está partido. É Almeida? ANVI. Ok, pronto. Sim. De qualquer forma, portanto, realmente isto permite-nos ver que as traduções podem ser diferentes. Onde eu queria chegar é que aqui, pronto, e queria também deixar claro que aliás, ao longo do, não vamos agora ter tempo para ler todas as passagens, mas ao longo do livro dos Atos nós encontramos precisamente esta qualificação
não necessariamente pejorativa do termo seita, não é? Claro que, como eu dizia há pouco, o termo seita foi, nas várias línguas, foi evoluindo de formas diferentes. Hoje, eu, por acaso, pronto, mas não é a minha área, não sou sociólogo, portanto deixo aos sociólogos essa discussão, mas hoje ainda, por vezes, em ambiente científico, em contexto científico, se usa a palavra seita, com referência a uma definição que vem do início do século XX, de um, digamos, de um dos que é considerados precisamente um dos fundadores da sociologia, pelo menos da sociologia tal como hoje é estudada, que é um autor chamado Max Weber, mas que tinha um conceito diferente do que era seita, porque para ele, seita era, no fundo, ele distinguia seita e igreja, ainda dentro de um contexto em que, na maior parte da Europa, havia aquilo que se pode considerar as igrejas de Estado, as igrejas estabelecidas e reconhecidas pela sociedade, pela comunidade. E então, as igrejas seriam essas, independentemente de serem católicas ou protestantes ou ortodoxas, mas as igrejas seriam aquelas que estão estabelecidas na sociedade, que são reconhecidas pelo Estado, e as seitas seriam aquelas que não eram reconhecidas. Exatamente, exatamente. Portanto, aquilo que muitas vezes, até no nosso, também na nossa linguagem, chamamos as igrejas livres, não é? As igrejas não estavam dependentes do Estado. Eu acho que nós evoluímos para uma situação muito diferente. Eu, pessoalmente, em contexto científico, não gosto muito de usar o nome seita, porque ele traz uma carga pejorativa tão grande, não é? E nós próprios protestantes fomos tão acusados de ser uma seita, não é? Às vezes também nós estarmos a usar esse termo para qualificar outros, sabendo que ele traz uma carga pejorativa, não me parece o mais adequado. Mas, pronto, as coisas são como são. Só queria que, e o nosso objetivo aqui também é olhar para a escritura, e nesse sentido há aqui uma certa diferença, era isso que eu também queria ressaltar, entre a utilização desta palavra. A palavra é a mesma, curiosamente, a palavra é a mesma, mas há aqui uma certa distinção entre o uso da palavra ao longo do livro de Atos, quando se refere às divisões dentro do judaísmo, e depois quando passamos para a literatura paulina, noutros textos, que ali estão também, já agora podemos passar à frente, portanto, não só aquele texto de 1 Coríntios 11, 19, que eu vou pedir para algum irmão ler, não precisa de ler em grego, mas pode ler em português, 1 Coríntios 11, 19, quem é que pode ler? Ok. Pronto, as traduções modernas ajudam muito, mas às vezes não permitem fazer o ponto. Porque aí diz divisões, não é? Divisões, pronto. Ah, pronto, era aí que eu queria chegar. Exatamente. Mas é interessante esta mudança que há, sendo a palavra a mesma, e nesse aspecto eu acho que os tradutores tiveram essa sensibilidade. Eu penso, não fui verificar, mas penso que é isto que vem. Que é algo que vem ainda da tradução latina, chamada a Vulgata Latina, que já usou esta distinção. Ou seja, embora a palavra no grego seja a mesma, tanto em Atos, como, por exemplo, aqui em 1 Coríntios e nos outros textos, ela geralmente é traduzida de forma diferente para estabelecer precisamente esta distinção. Uma coisa eram os grupos judaicos, que em Atos são genericamente, embora já vimos que nem todas as traduções depois sigam essa linha, mas que são traduzidos, portanto, o mesmo termo é traduzido usando a palavra seita. Quando se usa a palavra transliterada, porque no fundo aqui já é uma transliteração, não uma tradução, mas porque é, no fundo, a palavra em grego transportada para as nossas línguas e que nós em português precisamente identificamos como a palavra heresia, aqui já tem a ver precisamente com, e aqui já há uma qualificação, não é? Enquanto no livro de Atos não temos provavelmente uma qualificação, são os grupos judeus, não é? Quando Paulo diz eu próprio fui fariseu, nesse sentido pertencia à seita dos fariseus, ele não está a dizer seita no sentido, ele não está a atribuir isso, não está a atribuir uma qualidade negativa, ele até estava a dizer, isso era muito positivo, não é? Portanto, mas era só para também percebermos um pouco esta mudança que nós encontramos dentro da própria. Ou melhor, na literatura original não temos nenhuma diferença, a palavra é a mesma, não é? Mas, de facto, ela já queria dizer coisas diferentes, não é? Portanto, este é o terceiro aspecto que eu queria que nós também, ao longo das próximas sessões, queria que nós considerássemos. Portanto, são estas, se quisermos, as nossas três linhas orientadoras. Portanto,
vamos fazer um percurso histórico, histórico-cronológico, dentro, naturalmente, das limitações de tempo que temos. Não vamos esquecer e vamos fundamentalmente olhar para a doutrina, para aquilo que é a doutrina que a Bíblia nos apresenta na sua essência, mas vamos ao mesmo tempo estar atentos ao que é posto em causa, precisamente, por este tipo de visões diferentes, e tentaremos identificar essas visões diferentes tanto no momento histórico em que elas surgem ou em que elas são mais presentes, como também na atualidade. Portanto, transportar isso para a atualidade, identificar, e de facto, de uma forma geral, isto acontece através de todo o percurso histórico. Bem, o nosso tempo está quase a acabar, mas eu ainda gostaria de. Podemos passar à frente. Pronto, este slide que eu tinha aqui a seguir era apenas, precisamente, pronto, isto é baseado numa tradução inglesa, não me recordo qual é, mas mostra como a palavra, precisamente a mesma palavra, aireses, pode ser traduzida de diferentes formas. E neste caso, nesta tradução, a maior parte das vezes é traduzida por seita ou partido, mas pode ser facção e pode ser também heresia, não é? Portanto, realmente a palavra pode ser traduzida de diferentes maneiras, embora ela na origem tenha parte do mesmo termo. Muito rapidamente, então, qual é o percurso que eu proponho para as nossas próximas sessões? A nossa irmã Carla deu-me mais três sessões, não é? Mas pronto, pode ser que eu ainda consiga negociar mais uma, mas eu pronto, eu não vou fugir àquilo que ela generosamente disponibilizou. Podemos passar ao slide seguinte. Portanto, o nosso percurso vai, como eu digo, vai procurar identificar três momentos na história e depois transportar esses momentos para a atualidade. Na próxima sessão, isto fica um bocado desformatado, mas pronto, não é grave. Portanto, nós vamos refletir sobre a questão da natureza de Deus, e olhando precisamente para as grandes discussões que houve nos primeiros séculos, particularmente mais concentradas no século IV e no século V da história do cristianismo, sobre a natureza de Deus, o seu caráter trinitário, a afirmação de Jesus, da segunda pessoa da Trindade, como Deus. Portanto, nós naturalmente assumimos tudo isto como natural e lógico e biblicamente fundamentado, mas precisamente o que nós procuraremos também aqui trazer é que, ao longo da história, nem sempre esses temas foram completamente consensuais. Depois, um outro tema que me parece muito importante, que é o processo de salvação. Portanto, discutiremos também este aspecto, mais uma vez, com se quisermos, um embasamento, com digamos, uma caracterização histórica, mas depois também procurando perceber, naturalmente, as consequências que este tema tão importante carregam até aos dias de hoje. Eu sei que muitas vezes nós identificamos este tema mais com a Reforma Protestante, e está identificado, naturalmente, com a Reforma Protestante, mas era algo que já vinha, eram discussões que já vinham particularmente do período tardo-medieval, não é? Portanto, fundamentalmente a partir do século XIV, não é? Com Tomás de Aquino, com todo a sua teologia, não é? Portanto, é algo que vem de antes, de facto. E depois, um terceiro tema que também me parece muito importante é a questão da autoridade da Igreja, não é? Onde, da Igreja, aqui digo Igreja no sentido da comunidade, de onde vem a autoridade. E este para mim é um tema que está mais identificado com o momento e o movimento da Reforma Protestante, e que, portanto, se pode localizar fundamentalmente no século XVI. Não está aqui, mas se tivermos oportunidade ainda, gostaria ainda de dedicar a um outro tema que também me parece importante em relação às discussões. Claro, mais uma vez, todos estes temas são discutidos ao longo de todos os momentos da história da Igreja. Não estou a dizer que não, mas há momentos em que nós conseguimos identificar mais estes temas ao longo da história do cristianismo. Se nós tivermos ainda tempo, gostava de propor um outro tema, mas não está aqui, que era precisamente estudarmos um pouco, sob o ponto de vista histórico, a questão da escatologia das últimas coisas, que foi um tema muito debatido também
particularmente a partir da segunda metade do século XIX, muito ao longo do século XX, o surgimento de movimentos chamados milenaristas, todas essas questões. Se tivermos tempo ainda, chegaremos lá, se não, haverá outras oportunidades. Bem, eu ainda tinha aqui mais algumas questões, mas vou deixar. Ah, mas agora só dar-vos uma sugestão literária, não é? Isto agora está muito na moda, as sugestões literárias. Este livro é muito interessante, se os irmãos tiverem possibilidade e acesso a ele. Eu não vou seguir o livro, porque este livro, por acaso, o título em português é um bocado enganador. Não é assim o título em inglês, mas ao dizer história, parece que é uma história, mas não é. Ele não segue, não quer dizer que todas as histórias tenham que seguir necessariamente a cronologia, mas ele aqui segue mais os temas. Portanto, é um livro de teologia, é um livro e é um importante manual de teologia com uma grande carga histórica. E por isso é um livro bom. Eu não vou seguir, digamos, a orientação deste livro, por isso é que eu estou a aconselhar como complemento, não é? Portanto, se os irmãos tiverem a oportunidade para complementar, não vou seguir propriamente a organização deste livro, mas para complementar pode ser um bom recurso. E se calhar ficava por aqui, porque estamos quase a terminar o nosso tempo. Não sei se há alguma questão, temos 3 minutos. Não sei se há alguma questão que os irmãos queiram colocar, não sei se ficou claro. Isto hoje foi mais uma introdução para, digamos, as bases do que nós vamos tratar a seguir, mas eu penso que era importante também fazer este conjunto de, digamos, de esclarecimentos para ser mais fácil depois então seguirmos o nosso caminho. Não sei se há alguma questão. Eu, quando não há questões, fico sempre na dúvida. Será que fui claro ou não fui nada explícito? Espero que a vossa ausência de perguntas signifique clareza. Se não, vamos ter oportunidade ainda durante as próximas semanas. Já agora só dizer, portanto, o que está programado é que, com algumas exceções, não é? Porque, por exemplo, nós vamos ter a Páscoa num último domingo de março e não sei, nesse dia provavelmente, não sei se. Pronto, exatamente. Portanto, nesse dia não vamos ter, mas vamos ter no último domingo de fevereiro, depois no último domingo de março, não, no último domingo de abril, depois no último domingo de maio é o fim de semana do retiro, portanto também não dará. Portanto, mas nós vamos conversando, está bem? Mas à partida a regra será termos estas classes, portanto, sempre no último domingo do mês, com as exceções previstas, está bom? Muito obrigado, irmãos.